Roubaram nossa magia uma vez. Nunca mais. Devo retornar mais uma vez. É melhor do que sofrer as consequências. Cada tinta é única e por isso tem grande poder. Devo retornar mais uma vez. É melhor do que sofrer as consequências. Liberdade. Eu sou um guerreiro que carrega a tinta sombria. Meu caminho está traçado. Roubaram nossa magia uma vez. Nunca mais. Tenho apenas um tempo. Vamos logo. Preciso lembrar que eu sou muito mais do que meu sacrifício.